É Honda, Honda Asas da Liberdade, WR Estruturas Metálicas de Babalu Autopeças 3351-2081, peças novas e usadas, Babalu. Apoio local, supermercado Archer, Uvel Veículos, é Chevrolet, GS Motos, Areias, Bosch, Schmidt, Tornearia, CMV, Companhia Metalúrgica Brusque, Coelmac, Guinchos de Colunas, Adriano Roda, Zibo Pintura, Retífica de Motores, Bononome, Boca Mafra Automóveis Multimarca. A gente tem o apoio total da Prefeitura Municipal de Brusque. Vai lembrar que o evento tem o apoio da Hidrolux, da Eletrosul, da Craft Aluguel de Estruturas e também da Era Florestal. Agora às 16 horas com 29 minutos, temperatura vai caindo, nesse momento 26 graus. Quando nós começamos os treinos há 1h30 atrás, a temperatura é de 29. Veja lá, já 3 graus a menos nesse momento. Vamos ficar de olho no tempo da moçada, é começo de treino, treino bastante curto, programado para apenas 20 minutos. Especiais graduados, daqui a pouco tem intermediária e MX3. É o Catarinense 2009. Os pilotos começam a fechar as primeiras voltas. Marronzinho faz 1:34.228. Elton Becker 1:38.531. Os pilotos da motocicleta de número 1. Marrom tem, nesse momento, ele já fechou a segunda volta. A melhor volta. Repetido, 1:34.2. Ponto 28 do Elton na segunda colocação, com o tempo de 1:38.514. Quando o Adão passou aqui na linha de chegada com a moto 33, vindo para a segunda colocação, 1:38. Marrom deu uma volta muito boa, né? Na casa de 4 segundos, mais rápido. Quase todo mundo, o time que vem ali brigando 1:38.39, então acertou a mão o Marrom. Acaba de baixar, 1:34.2, baixou 1 segundo. Marronzinho é o primeiro, moto 1, Luiz Henrique Zimmermann também deu uma volta boa, numeral 732, está na segunda colocação, numeral 1:37.6. O Adão, moto 33, piloto de Tubarão, agora é o terceiro. Elton Becker está na quarta colocação, o Elton tem a moto 28. Leandro Smakovski de Joinville com a moto 91 é o quinto colocado. Anísio Klassen, 128 na sexta colocação. O Anísio é da Palhoça. Michael Kremer de Taió está na sétima colocação. A moto do Michael tem o número 761.
Felipe Malão é o 8º colocado, número 714, piloto de Balneário. Pedro Pablo Reiner, Gaspar, de casa também o Pedro Pablo Reiner. Acabou de ganhar a 8ª posição, ele estava em 9º, motocicleta 765. O Felipe Claudino da Moto 90 é o 10º. Samuel Pacheco, número 75, é o 11º. Vitor Feld está na 12ª colocação, Moto 938 da Tijuca. Thiago Rodes, piloto aqui de Brusque, é o 13º colocado, Moto 98. Melhor volta do Thiago nesse momento, com o tempo de 1 minuto, 43 segundos, 555 milésimos. Dudu Lima, com a Moto 338, é o Cabo Fogo, na 14ª colocação. Fernando Fraga, com a número 219, é o 15º. Christian Benoit é o 16º e o Samuel Pacheco é o 17º colocado. A gente sabe que o pessoal fica prestando atenção, mas cadê o número das motocicletas? Cadê o filho do Babalu? É o próximo treino. Esse treino está reservado para a classe especial, boa parte dos pilotos da Força Livre, MX